Ventilador de mesa pequeno e requintado, tendo em conta a estética do seu lar. Aproveite a vida de forma inteligente. De tamanho pequeno compacto, não ocupa espaço, muito adequado para desktop, escritório, carro, uso em acampamento. Tem 3 velocidades ajustáveis, som baixo e nenhum ruído, garante tranquilidade. Resistente e durável. Capa destacável, fácil de limpar, link no perfil ou comente eu quero.